abençoe. No vídeo de hoje eu quero pensar um pouco com você a partir de um versículo do Salmo 46. O Salmo 46 tem sido muito utilizado nesses dias e certamente ele merece atenção nele inteiro. Mas eu quero destacar no vídeo de hoje apenas o verso 10, em que os salmistas, afinal foi um texto escrito pelos filhos de Corá, eles diziam o seguinte: aquietem-se e saibam que eu sou Deus. Serei exaltado entre todas as nações. Serei honrado no mundo inteiro. É difícil a gente se aquietar. E o desafio de Deus para nós está muito ligado a isso. Ontem, domingo, eu acompanhei um sermão pela internet e o pregador deu muita ênfase sobre essa questão. Esse tempo de quarentena, esse tempo de distanciamento, de isolamento, é um tempo que Deus nos está dando para a gente ficar em silêncio, para a gente se aquietar e, quem sabe assim, ouvi-lo mais. Quem sabe assim, discernir melhor a voz dele, um pouco separados, para que possamos assim, afinal, nos aproximar dele. Ao longo da Escritura nós vemos várias pessoas, servos de Deus, que se calaram, para que então pudessem ouvir o que Deus tinha a dizer. Servos de Deus que ficaram emudecidos diante do poder, diante da grandeza, diante da autoridade, diante da soberania do Eterno. E assim conseguiram ouvir Deus falar. Quantas e quantas vezes nós vemos o nosso amado Salvador Jesus se retirando da multidão, indo para o lugar secreto da oração, conversar com o Pai e ouvir o Pai. A palavra de Deus aos salmistas é a palavra de Deus para nós nesse tempo. Aquietem-se. Aquietem-se. Vocês estão falando demais e não estão ouvindo o que eu tenho a dizer. Vocês estão confusos nos próprios pensamentos e não conseguem mais discernir o que eu tenho para vocês. Meu irmão querido, Deus está nos dando uma oportunidade riquíssima de ouvir o som do silêncio, do nosso silêncio, o som dele, o som que vem de Deus. Que nós possamos aprender a nos calar diante de tão grande Deus a quem nós servimos. Que possamos aprender a refrear mais a nossa língua antes de emitir pensamentos, julgamentos, liberar palavras que não foram bem absorvidas, digeridas, cultivadas, tratadas em nosso coração. Às vezes, Deus nos levará a tempos de reclusão para falar conosco. Mas enquanto a gente estiver falando, nós ainda não conseguiremos ouvir a voz dele. Portanto, aproveite esse período para ouvir o que Deus tem a dizer. Aproveite esse período para mergulhar nas Sagradas Escrituras, para se dedicar àquilo que Deus já revelou. Aproveite esse período para orar pedindo a Deus para que essa palavra seja aplicada à sua vida, à sua realidade, à sua necessidade, ao seu momento, à sua casa. Aprenda a se aquietar. Até porque, quando a gente se aquieta, a gente está dizendo: a minha palavra é limitada, mas a palavra de Deus é eterna. Ela
merece ser ouvida sempre. O que Deus tem a dizer merece crédito sempre, merece atenção sempre. Quando a gente aprende a se calar para ouvir mais o Senhor, a gente aprende também a descansar, porque a palavra dele traz paz ao nosso coração, porque a palavra dele traz consolo à nossa alma, traz renovo à nossa esperança, traz confirmação à nossa fé. Aproveite esse tempo de quarentena para ouvir a voz de Deus. Aquiete-se e tome consciência de quem é o Deus a quem você serve. Vamos orar? Senhor, quantas vezes nós falamos sem pensar? Quantas vezes desperdiçamos um tempo precioso na vida falando bobagens, ao invés de dedicar um tempo em oração, em meditação, em reflexão, em ouvir o Senhor. Pai, nos ensina a aguardar pela Tua ordem, nos ensina a depender da Tua direção, nos ensina a valorizar de fato a Tua palavra mais do que a nossa. Aplica, ó Deus, a verdade das Escrituras ao nosso coração. O Senhor que conhece nossa vida, nossa necessidade maior, nossa realidade, o Senhor sabe o que dizer. Nos resta confiar e agradecer. Assim, ó Deus, trabalhe em nós, para que sejamos instrumentos poderosos nas mãos do Senhor, para fazer a obra que o Senhor nos comissionou a fazer. Que possamos nos aquietar e crer e confiar que Tu és Deus e há de ser exaltado sempre. Em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe a sua vida.